tarde, né? Ah. Vou dar uma olhadinha como é que tá. Quase conseguiu. A moto foi! A moto foi, quase! Tô melhorando! Mas não deu pra tracionar, velho! Não dá, né? É, eu aqui, nem. Aqui, ó, começou a patinar, ó. Eu nem tento. É, tem que embalar o máximo aqui embaixo. Ô, meu! Que ego, meu! Eu te disse pra te não te perder aí, rapaz! No começo! Demais essa puta, meu. Ué, o Everton tá botando no modo hard. Capacete. Fivela, capacete.
esse é o medo de cair pro outro lado. Lado ali era melhor, ó. Tem uma descida do outro lado ali. O que tem dentro dessas merda aí? Oi? O que tem dentro dessas merda? Eu perguntei, hein? Não, mas tu tá descendo em pé? Não, eu tô tentando parar minha moto pra ir te ajudar, cara. Ah, aqui não precisa de ajuda, pai. Peguei, tira a mão da minha moto, não toca.